Evangelho de Mateus, capítulo 25, a partir do versículo 14. A tradução da minha Bíblia é um pouco diferente da sua, porém o significado é o mesmo, a mesma sacrossanta palavra de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se você perceber que ao seu lado, atrás de você, existe alguém que não porta o Evangelho, não porta a Bíblia Sagrada, faça com que essa pessoa compartilhe juntamente com você da leitura. Diz assim em errante a Escritura: Jesus continuou: o reino dos céus será como um homem que ia fazer uma viagem. Ele chamou os seus empregados e os pôs para tomarem conta da sua propriedade. E lhes deu talentos de acordo com a sua capacidade. Ao primeiro deu 5 talentos, e ao outro deu 2 talentos, e ao terceiro deu 1 talento. Então foi viajar. Eu vou repetir essa leitura, e da forma que eu vou relendo, eu gostaria que você fizesse a gentileza de reler comigo. Jesus continuou: o reino do céu será comparado a um homem que foi fazer uma viagem. Ele chamou seus empregados e os pôs para tomar em conta da sua propriedade. Ele deu os talentos de acordo com a sua capacidade. Repita: de acordo com a sua capacidade. Olha para a pessoa que está ao seu lado agora e diga assim: olha, Deus vai te dar talentos de acordo com a sua capacidade. Assentados. Uma vez eu fui convidado para pregar em São Paulo e mandaram uma passagem para mim e me ligaram, disseram: olha, pastor, compramos a passagem, vou mandar por e-mail aí. Eu falei: tá bom. E a minha filha ouviu o irmão falar comigo. A minha filha disse: pai, você vai ver, irmão, tá bom. Papai vai ver. Eu preciso orar com você. Eu falei: por que, querida? O pastor João Donizete conheceu minha filha. Por que, menina? Eu disse: por quê? Eu sinto que eu preciso orar com você. E a primeira ponto, eu não levei aquilo muito a sério, não, sabe? E de madrugada ela estava orando comigo no outro dia. Senhor Jesus, meu papai ia viajar de viagem. De madrugada. Ele vai pegar todo mundo. Todos os demônios estão amarrados agora. Aleluia! Falei: tudo bem, papai vai de manhã cedo, papai vai chegar lá, vai pregar às 10 horas da manhã, vai pregar à tarde, vai pregar à noite. E no outro dia, papai vai pregar de manhã e à noite, na segunda-feira, papai vai estar aqui, que papai vai com você pregar na igreja, tá bom? Tá bom. Mas eu já orei e você vai tranquilo. Porque o adversário não tem poder contra a tua vida. Ela dizendo para mim: aonde Deus está, o mal tem que sair. Falei: por que você está dizendo isso, Radassa? Porque eu senti quando você recebeu o telefonema, que quando chegamos perto do aeroporto, ia acontecer um problema com o avião. Escute essa. Eu geralmente durmo no voo. Quando, no momento da aterrissagem, momentos antes da aterrissagem, ele não foi turbulência. Ele começou a dar umas pancadas e não era turbulência. Começou a dar umas pancadas e aterrissou de vez. Falei: alguma coisa está errada nisso. E eu lembrei do que minha filha tinha falado. Eu falei: Senhor, tu tem promessa na minha vida e eu tenho certeza que está tudo tranquilo. E quando eu geralmente sou dos últimos a sair, eu paguei para ir sentado, então eu fiquei sentado até o tempo que eu puder levantar. Vou levantar primeiro para quê? Aí eu fico levando e se atropela, hein? Ué?
Aí uma comissária estava conversando com a outra. Menina, o que que houve? Ela disse, não sei. Engraçado, esse piloto é bom, esse comandante tal, e houve um probleminha aí, que quase a gente vai. Deus trabalha para aqueles que nele confiam. Você, quando está desenvolvendo o trabalho que o Senhor quer, ele zela por você. Olha aqui para mim, por favor, e vai comigo, por gentileza, no Evangelho de João, capítulo de número 15, versículo de número 16. Não foram vocês que me escolheram, pelo contrário, fui eu que escolhi para que vão e tenham fruto, e que esse fruto permaneça. Vou reler de novo e você repita comigo. Não foram vocês que me escolheram, pelo contrário, fui eu que os escolhi para que vão e tenham fruto, e o vosso fruto permaneça. Ou seja, eu e você somos chamados para uma obra específica. Primeiro começa em Jerusalém, Samaria, Judeia, até os confins da terra. Agora, o que seria esses confins da terra? Seria aqui o Japão? Tem algum peruano aqui entre nós? Levante a mão, por favor. Levante a mão. Isso, levante a mão bem alto aí. Qual é a melhor comida peruana, hein? É melhor? É melhor. Então, eu não entendi nada, mas isso aí que eu vou comer lá. É bom? Glória a Deus. 60 dias dá para fazer muita coisa. Veja só o que foi considerado e o que é considerado os confins da terra. Quantos conhecem aqui a palavra? Não tem? Ninguém? A Patagônia fica numa região, se não me falha a memória, entre a Argentina e Peru, aquela região também. E ali é uma região muito difícil para se pregar o Evangelho, porque é muito frio. E Deus estava falando com obreiros para irem, inclusive obreiros do Brasil, para irem pregar o Evangelho ali. E alguns não queriam ir. Até que um dia Deus usou um peruano, um missionário peruano, para pregar o Evangelho na Patagônia. O Evangelho chegou através dele, na Patagônia. Veja só. Na época eles não tinham sistema.